Pamis, eu lhe convido para irmos para os reinos medievais, onde as dungeons e os guerreiros eram proclamados com muito ouro e desafios nas masmorras, nos desafios de jogos 8-bits. Esse é um jogo grátis na nossa série... Paga Nada! Exato, né? Paga Nada é uma série de jogos bons e grátis. Nós já gravamos muito jogo grátis pra você. Nossa. Então, se você tá procurando algum jogo grátis, recomendo que clique no i, no canto direito superior, para poder ver esses jogos, né? Tem muita opção, muitas coisas legais, assim como o Soda. Sim. E este jogo foi recomendado por um inscrito. É, o Neon, né? Então, um que beijo Neon. Pra você, Neon. Obrigado por recomendar. Faz bastante tempo, mas a gente trouxe. Isso aí, ó. A gente tarda, mas não falha. Sim. E é assim que a gente acha os jogos grátis. Vocês recomendam e a gente vê, a maior parte, pelo menos, né? E se você recomendar algum jogo e que a gente ainda não jogou, você vai aparecer aqui também. Como sempre, o link do jogo está na descrição. E se você quiser jogar, só clicar e sair jogando. Eu sou o Lobo. Eu sou a Pamis. E este é o Casal na Mente. Vamos lá. E que comece só da dungeon. Muito Sim. bem, esta é a idade, vamos dizer assim, da exploração, seria da expansão, mais ou menos, onde corajosos aventureiros e dungeons recheadas de riquezas. Oh. Essa é a idade. Cara, eu sou muito ruim em traduzir inglês e vou fazer isso, mas, né? A gente tá tentando. Tenta entender a boa vontade aqui. É. Infelizmente, você... teve que cavalgar sem a Penny para o seu nome. Infelizmente, você teve que fazer essa jornada. O que é Penny? Não sei o que é Penny. O que será que é Penny? Vamos lá no Google Tradutor aí que ele ajuda. Ele ajuda pra caraca, né? Só tem que digitar aqui. O que seria Penny? Penny. Centavo. Centavo. Então, infelizmente você teve que fazer essa caminhada sem nenhum centavo para o seu nome. Em sua honra seria, mais ou menos isso. É, sim. Então, com desejo de adicionar riquezas e nas dungeons perto, você quer um desafio. Ah, você gosta de desafios. Sentado na taverna local de Soda, você se preocupa, você pensa se tem alguma solução. Aqui a gente vai ver a taverna. Sim. Aqui é a taverna, muito bem. É outra noite longa na taverna de Soda, onde você pode definir o seu destino. Se apenas os outros podem... olha só, agora eu entendi. Calma aí, é difícil traduzir. Okay. Mas ele tá dizendo assim, outra noite longa na taverna de Soda. E você se pergunta se você poderia persuadir os outros para se aventurar por você. Ah, eu vi o persuadir ali. Isso, entendeu? Você se pergunta se podia persuadir os outros para se aventurar por você. Ó, tem um cara que parece muito hiperativo, né, e ali. Será que a gente deveria falar com ele? Eu acho que sim, né? Sim. Daí o bêbado de Soda. Eu não tenho medo de ninguém! Se você quer, vamos nessa! Yeah, vamos nessa! Isso que ele falou. Esse é bom, isso, hein? Tipo, a gente convidou ele pra se aventurar com a gente. Aparentemente, a cidade faz parecer fácil. Então convide pessoas para as dungeons para pensar nas dungeons por você. Talvez tenha que contar mentiras sobre um novo modelo de negócio. Esse é um novo modelo de negócio, acho que é isso que a gente vai falar para eles. O bêbado de Soda se juntou para a sua equipe. Verifique o menu da sua equipe na parte de baixo da tela. Sim. Cara, eu tô fazendo um esforço pra traduzir isso, vocês não têm noção. Use a tela da sua equipe para olhar os status e mudar a ordem do grupo? Do grupo. E remover o grupo também, quando precisar. E mudar o equipamento deles. Sim. Mas você não tem nenhum equipamento ainda. Então veja se você pode encontrar alguma coisa na dungeon.
Então, bora pra dungeon, né? Bora pra dungeon. Como que vai pra dungeon? Não... Vou só sair. Aqui, ó. Aê. Essa é a dungeon. Esse gás realmente tá empolgado. Esse gás, esse cara, né? Sim. Esse cara realmente tá empolgado. Ele não tem medo de uma luta. Então muito siga corajoso. Ele pra dungeon. Vamos seguir ele pra dentro. Imperativo pra caramba. É, ele é tipo... Ah, vamos, vamos! Quando chegar o turno do seu personagem, o ícone aparecerá no canto esquerdo da tela para você poder selecionar a sua habilidade. No momento, você só tem o ataque básico. É. Então, cliquei. Beleza, e clique no rato. Cliquei. Clica no rato. Beleza, matou. Homem, tesouro incrível! Dicas. Clica direto no inimigo para dar o ataque padrão. Sim, mais fácil. É, eu só tenho esse ataque, só tenho esse soquinho aqui. Então você não precisa nem selecionar, é só isso que você tem. É, eu não nem senti nada. Ah, vai achando que é assim, vai. Dando soco no coelho, mortal. É, sentiu agora, hein? Ele é bem aqueles RPGzinho de turno, assim, né, parece. É um pouco diferente, ele não é um RPG, assim, né. É um RPG, mas né, não daqueles clássicos. E é grátis, né, isso já vale bastante a pena. Ei, eu não tô me sentindo muito bem, só 4 pontos de vida. Ah, agora você sentiu, hein? Sua saúde está baixa, mas não se preocupe. Derrota faz parte do processo. Soca. Nossa, 1 ponto de vida. Eita! Mas aí, matei ele antes de morrer. Meu Deus, o que estou fazendo? Eu não quero morrer. Eu tenho esposa e filhos. Fugiu, né? E o que ele tá fazendo de cueca dentro de um bar? Né? Fica a pergunta no ar. A sua equipe fugiu, mas parece que ele deixou para trás o seu loot, né, seu dinheiro. Pega o saco e volta para a taverna. É isso que a gente 13 moedas de ouro ganhamos. Muito bom, temos 13. Parece que uma oportunidade 13. Está presente. 13. 13, Pamis. Você viu? 13, Illuminati, 3 pontas, Dilma. Complicado. Complicado agora. Parece que tem uma oportunidade esperando pra gente dentro da taverna. Ih, oportunidade. Dilma tá ali. Beleza, um novo aventureiro. Opa! Um novo bêbado. Esse cara... Ele é viciado em lutas. Eita. E usará até o seu último recurso. Ele não custa nada. Ele é bem fácil, assim. Ó, ele tem uma garrafa e um banquinho. Essa é a arma dele. Uma garrafa proteção. Quebrada e um banquinho. Já é melhor do que nada, né? Né, o outro tava só no soco. 2 de ataque, 14 de vida e não tem nada. Ah, tem magos, MP. Ô, louco. Sabia não. Bom. Bacana, vamos lá. Vamos lutar pra dentro. Vamos lutar. Ele tem um banco e tem uma garrafa. Pra que ele quer mais? Pra que melhor? Não tem. Ô, de um golpe agora, hein? Ô, louco. Level 2. Aqui em cima onde eu morria, Pamis, ó. Uh-huh. Ah, tem um chefão, olha. Tem um boyzão lá, ó. Mas eu acho que vou demorar bastante pra conseguir chegar ali. Tô com 12 pontos de vida. Mas a gente chegou no meio, quase. É verdade. Tá indo bem. Será que a gente vai passar dali? Eu acho que eu tenho 8 só pontos de vida. Eu acho que vou passar. Vai. Opa, chefão. Chefão médio. Assim. Ah, é um bozédio. Não foi onde a gente morreu. É um... Como que diz isso? É um semi-boss, não é isso que chamam? Tem um novo termo aí que eu vi... Você que é entendedor aí. Não, mas é que não é da minha época esse negócio. É um... Mas enfim, vou matar a galinha. Achou mais frágil, né, a galinha? Eita, nossa, mata a galinha. Não consegui nem matar a galinha. Puta. 26 de ouro. Opa, aí sim. E ganhei uma espada de madeira. Bom. Bom, bacana. Melhor agora... A conversa sobre as suas quests se espalharam e parece que existem pessoas interessadas na taverna. Ah, muito bom. E que querem dar uma palavra com você. Bom. O taverneiro e o vendedor. Tá, vamos primeiro pro taverneiro. Com ele, né? Ei, amigo, parece que você se tornou um verdadeiro profissional no esquema de dungeons. Né? Desculpa, eu sou bom. É que a gente, é claro, a gente não se arrisca, a gente só tá fazendo os outros arriscar pela gente. Então, eu penso que você pode. Um pode ajudar o outro. Isso aí. Tem o cara de soda, esse, o, né, ele não tá indo muito longe, ele não tá indo bem. Mas talvez você possa ajudar a consertar o lugar. Ah, a taverna não tá indo muito bem, é isso que ele falou. Então, pra gente conseguir novos clientes. Vai chamar a atenção. E novos clientes são novos aventureiros? O que você acha? Acho maravilhoso. É um chuchô de bola. Opa! Opa, eu posso comprar aqui, ó. Abriu o da Steam aqui, tá. Puxei, já tem... Tá, não quero comprar. Sim. De verdade. Tá, eu posso comprar um banquinho. Banco. E aí, cada novo gente. Banco...
Beyond the First, 50% de chance de atrair as pessoas, né? Isso, de atrair pessoas para contratar. Ah. Ele tem, aumenta 50% de chance cada banquinho de atrair uma pessoa. Ótimo. Então, contratar. Quanto dinheiro tem? 39. Contratei. Contrato. Nossa, aí passou para 50, olha só. Bancos e mesa significa mais aventureiros. A chance de comprar e isso pega, tem efeito só no próximo dungeon. Só na próxima viagem. Tudo bem. Você pode comprar camas para melhorar a velocidade deste processo. Mas a gente tá com 29, então? É. O próximo banco é só 50, então... olha... mercenário. Tá. Tudo caro, tudo porra, caro. Uma cozinha custa 1.000. Cada level, cada level te dá 2% de bust para o seu HP. Bom, bom. Bacana. Sodas. Para sodas. Com uma alta reputação, você poderá atrair certos tipos de cliente. Com a soda certa. Ah, entendi. Cada equipamento desse, ó. É uma soda de baixa qualidade e com muito açúcar. Ok. Olha, mais 20 reputação. Isso irá atrair mais do que apenas bêbados. Junk, na verdade, seria aventureiros lixo. Não é bêbado exatamente, é um aventureiro lixo. Lixo, seu lixo. Porque junk é lixo, sabe? Junk seria um lixoso, assim. É assim, lixinho. Ó, uma soda de bom tratamento... Soda de uva, mais 50% de reputação, enfim. Vai aumentando, vai melhorando. Porra, 25, 100k. Ô, louco, 90. Drink zero, reputação 90. Não. Ninguém sabe o que ninguém acontecerá. Ninguém sabe o que faz. Não tá, não tenho ninguém, porque meu último membro fugiu, vou ter que contratar esse aqui. Ele custa zero ainda, tem um de ataque. Tudo bem. Soda Junkies, ele se juntou à equipe. Equipar ele com a melhor vestimenta? Ah, sim. Sim, claro. Sempre deixar pra auto-equipar? Claro. Claro, pronto. A gente deixa eu dar uma olhada aqui. Ele equipou espada de madeira e o banquinho. É esse é o melhor equipamento que ele pode ter? O banquinho dá menos. A garrafa dá 1, a espada dá 2. Exato, tá bom. Eu tô aprendendo aqui junto com vocês, pessoas. E o banquinho, tem algum banquinho diferente? Não, só isso aqui mesmo. Não, só o banquinho. Então fechou, é melhor, excelente. Esse é o melhor. Nada melhor do que enfrentar. Opa, esse cara quer falar comigo? Ah, ele quer falar. É o cara da loja, né? Saudações, aventureiro! O chefe aventureiro. Porque nossa, eu não sou aventureiro, eu sou um contrato. Chefe, né? Eu contrato as pessoas, né? Eu sou muito bom mesmo. Negócio das aventuras. eu estou viajando, vendendo coisas por aí, né? E eu não. Eu estou procurando quem está habilitado para as suas quests. Mas eu não tenho lugar fixo pra setar uma lojinha. Sim. Talvez você possa comprar um espaço pra mim. Claro, sou muito rico. Do dono. Mas primeiro... eu te darei descontos em tudo que eu encontrar. Mas por enquanto, por favor, olhe o que eu tenho pra vender. Tudo bem, eu não vou comprar nada mais. Ele tem só uma espada de madeira que eu já tenho, não quero. Quer? Não vale a pena. A armadura não tem. Ele tem um escudinho bom aqui, ó. 5 dinheiro, vou comprar. Mas... é bom? É melhor que um banco, presumo, né? A gente espera que sim, né? Não sei. Olha, ele dá mais 5 de vida. Ah, então beleza. Acrescenta mais comprei coisa. Magia. Opa, ele tem isso aqui, ó. Ah, esse aqui é 22. Não. O que muda? Não. Não aumenta, não. É um item de cura. Ele recupera o teu HP durante a batalha. Comprei. Quero saber o que é. Vamos comprar, vamos testar? Isso, a gente tá testando aqui. Pra testar? A gente comete os erros pra quem ele tá assistindo. Ele equipa automaticamente, então, né? Ele equipa automaticamente. Então fechou. Ou não? Não, ele equipa. Tá, equipa. É que é um item, não é um equipamento, né? Ah, tá. Fui pra dungeon. Autocombate. Ó, esse ratinho tem que matar ele com uma porrada, porque a espadinha é melhor. Isso, show. Bom, acho bom. Caracol. Também tem que matar. Deu 3 de dano. Isso. Esse aí já não... sim. Show, agora tu vi que tô forte. Caracol aqui, eu mato. Vou levar um daquele, mas beleza. É, tá bom. Fechou. Daí aqui tem o semi-boss aqui. Vai matar com 3 ou 2? 2 seria legal, hein? Não, com 3. 3. Tá. Fechou. Agora a gente nunca passou daqui. Primeiro ratinho aqui. Acho que vai dar. Galinha tomei, vai, ratinho vai, tomei. Tranquilo. Segundo ratinho. Agora uma galinha. Tá. Beleza, ganhamos umas coisas já. Agora, Pamis, eu tô com pouca vida. Como que eu uso meu item? Será que eu não tá tenho nada como usar? Aí, não tem um item nada aí. Pô, mas eu comprei aquele item.
escolhe o inimigo. É, eu não vou conseguir usar, não mas vou conseguir passar. Mas tinha um selecionado item, assim, ó. Isso aqui é a configuração do jogo. Você, será que o item não equipa? Não sei. Tô eu clicando acho que um monte não, coisa aqui, não aleatório. Tava nada lá. Então tá, então vai, mata tá esse coelho equipado, aqui. Tá equipado, acho. Morri. Não? Olha, matou a galinha ainda. Mata. Olô. Show, passei! Mas aí não tem mais chance. É, não, aqui não tem como. Mata mas, um, mata um. Mas eu posso levar um comigo. Qual que vai ser, Pams? Vai o caracol. Caracol. Beleza, ganhei o dinheirinho, agora foge. Quanto dinheiro? 47, bom. Ó, ganhei um escudo aí, ó. Muito bom, um escudo. Opa. Eu devia ter equipado, ele tava com um banquinho, é verdade, Pams. É. Se você quiser saber como atrair novos patrões para a taverna, clica no ícone do top da direita. Interrogação. Eita! Ah, pra atrair ele, olha só. Ele precisa ter zero de reputação atrair esse cara aqui, ó. O próximo guerreiro precisa ter o Dr. Slupt. E agora? Que é eu acho que é a bebida, o nome da bebida. Ah, será? Sodas. Dr. Slupt. É, só mesmo. Que eu não tenho dinheiro. Parabéns, você não dá pra atrair. Mas tem dois aí, ó. Vou levar os dois comigo. Leva os dois, é isso mesmo. Zero? Tudo é zero? É porque o cara mais, é o mais básico, são né? Eles são ó, todos eles já estão escudo. Tá com a pedra agora. Aí não tava com a pedra. Tá, eu vou comprar mais uma pedra dessa aqui. Porque eu quero ir longe dessa vez. quero ir longe. Vamos pegar o inimigo lá, boladão. Quero. Essa pedra aí que deve ser boa. Ah, será? Eu posso vender o que eu tenho? Ah, não posso. Não. Você não pode vender itens até o cara que tenha um... Fale com o dono da taverna. Tá, ele quer um lugarzinho pra manter. Tá, só assim, depois eu vou perder. Isso não é tão bom assim. O que, que é a liquidação? Não tem liquidação. Também tá. Não tem nada. Vamos pra batalha. Tá a pedra lá? Só pra conferir? Não tá. Não tá. A pedra não se equipa sozinha, já sabemos disso. Beleza, armadura não tem mesmo, né? Não. A armadura ele equipa certinho. Vai de cueca então. Opa, pra quê? Não precisa. Não precisa. Beleza, agora eu vou bem longe, porque eu tenho dois guerreiros, né? Sim. Aí, ó. Essa primeira parte é de boa. Tranquilo, nem leva dano. Quanto nada. De dano eu dou aqui? Aparece quanto de dano eu dou? 3, 4. 4? 4 crítico, ó. É, mas normal é 4. É sim. 3. Então esse aqui eu vou matar agora de uma só. Ah, não. Em duas rodadas. Ela deu uma só sim, porrada. Agora bom. Você vai matar. Pô, agora eu vou chegar no final. Sério, ó. Acho que vai, hein. Mata a galinha. Levou um daninho ali, mas é porque a galinha era mais forte. Galinha mais forte aqui. Pô, galinha mais forte, essa loucura. Pois é. Qual que ganha? Uma galinha ou um coelho? Galinha. Uma galinha. Ó, tá vendo? Ela tem mais vida, ó. É. Então mata a galinha. Imaginava isso. Mata não. O caracol, toma o dano do rato. Beleza, tá igual ali, ó. 13, 13, 13. Já viu, né? 13, 13 de novo, pô, é o duas, sinal. Duas Dilma. Esse aqui é o Lula e a Dilma. Mata essa aqui. Tá. Mata a galinha. A galinha é bolada, né? Tomou dano. Olha, o coelho também é bom, hein? É, o coelho também era bom. Devia ter matado o coelho. Coelho e a galinha ali dá um... Dei bobeira ali. Devia ter matado o coelho. Eita, meu chefão! 30 de vida? Ah, não. Ah, mas olha só, Pams. A gente tem... Cada gente um tem uma poção. Ah, então... É possível. Meu Deus, e agora? Tá, ele dá 3 de dano. Não, beleza. Dá pra suportar, dá pra suportar. É, ele dá 3 de dano, tá? Onde é que você usa aquele negócio, será? É quando morrer? Eu não sei, Pams, eu não faço ideia, mas eu... A gente vai matar, a gente vai matar. Tá 5 de vamos, vida. Vou matar agora, inclusive. Olha que coisa boa. Matou. Matamos, primeiro dungeon completo, cara, nem sabia. Uou, ganhamos diamante. Agora eu tenho que escolher um tesouro, vai, Pams, tu escolhe. De baixo. Ganhou uma pedra de cura. Não sei se foi bom. Ó, o próximo dungeon. Eita, tem mais um. Nossa, o cara tem 20 de vida. Vamos ver até onde agora? A gente vai. Meu Deus. Ai, morreu. Foi embora. Ah, ele não usou a e vida, agora? Pô. Não dá pra selecionar nele? Que ele usa sozinho? O que que acontece, será? Essa pedra não serve pra nada, esse item pedra, que eu gostei. Pedra, nossa, aí, gente. É, vamos morrer, né? A gente vai morrer, a gente não sabe como usar a pedra. Será que mata? Não, ele dá não 6 mata, de dano. Nem chance. Pô, mas ganhei amanhã, ó. Iron Shield. Opa, e uma pedra. Uma pedra. Sabe que a pedra é melhor que a espada? Pra fumar, é. Pra fumar é uma beleza. 100 de dinheiro, Pams. Nossa, a gente tá muito rico mesmo, nossa, hein? Com isso agora a gente vai poder contratar mais gente. A gente vai poder melhorar os equipamentos, comprar novas coisas aqui, ó. O que que tem? Tem armadura? Ainda não, né? Não tem nada. Ah, agora a gente tem, né? Eu posso comprar isso aqui, coisa ó. Bolada aí. Usa um pro lutador. E ele curará um de HP. Bom.
Bom. Mas é melhor do que nada, né? Mas melhor que nada, sim. Melhor que nada. Então, fechou. Quando a gente vai melhorar a taverna, vai fazer tudo agora. É, agora a gente vai melhorar a caverna, com certeza. Vamos comprar umas coisas aqui, comprar uma mesa aqui, ó. Mas o resultado dessa mesa a gente só vai ver no próximo vídeo. Se vocês quiserem, claro. Claro, com certeza. Deixa um comentário aí se vocês querem ver a continuação, porque tem bastante exploração nesse joguinho, tem, né? Tem, bem legal. E, ó, eu devia ter comprado talvez esse refrigerante pra ter um lutador melhor, mas eu acabei comprando uma mesa. Mas... Porque a mesa bota respeito, olha só uma mesa. Claro, aí olha que mesa bonita, inclusive. Olha que bonita, toda rachada. Massa, hein? Mas tem uma mesa. Antes rachada do que nada. Então é isso, pessoas. Muito obrigado a todos aqueles que assistiram. Um forte abraço. E até mais. Até mais.